do canal Plantando Colhendo em Curitiba. No vídeo de hoje eu vou falar sobre essa planta aqui, que é o tomilho. O tomilho, ele além de servir como tempero, ele é medicinal também. E você pode fazer infusão com ele para tratar infecções e eliminar fungos. É tão importante essa erva aqui. Eu não imaginava que era tão importante assim. Eu sempre achei que fosse para tempero. Mas ela serve para isso também. E pode fazer chá, serve até para emagrecimento também. Mas são algumas funções que eu não sabia, que eu fui pesquisar, acabei descobrindo. Aí para plantar ele é muito fácil, porque basta você tirar uma mudinha e plantar que ela vai esparramando. Eu tenho bastante desse tomilho na minha horta, eu vou mostrar para vocês. E é isso aí. Pessoal, plantei um galinho, ele se transformou em tudo isso. Então, vou mostrar para vocês aqui, ó, como é que eu fiz aqui, ó. E esse aqui, você pegando um galinho desse aqui, ó, você pode plantar o tomilho que ele vai esparramar, vai ficar igual esse aqui, ó. Aí, então pessoal, ó, como eu falei que ia mostrar para vocês, tá aí ó, o tomilho aí, planta um galinho, ele esparrama. Ele é meio parecido com o orégano, mas se você não tiver espaço na tua casa, você pode plantar num vasinho, que ele vai ficar bonito do mesmo jeito. Daí você sabia que o tomilho era medicinal também? Eu não sabia, sabia que era só para tempero, mas é sobre isso. Para que serve o tomilho? Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho para receber no notificações de cada vídeo que eu postar aqui no canal. Então, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal!